Certa vez, em uma noite chuvosa, um carro que dirigia em alta velocidade perdeu o controle e acabou virando. Infelizmente, para aquele casal que ocupava o veículo, ninguém morava perto dali. Portanto, não havia quem pudesse socorrê-los. Após um valente esforço, o homem conseguiu desprender-se das ferragens e saiu do carro. Mas quando tentou salvar sua companheira, já não a viu mais e percebeu que já não havia carro. Estava absolutamente sozinho na estrada. Marco e Helena eram recém-casados. Enquanto ele dirigia por aquela estrada, não podia compreender o que havia acontecido. E compreendia menos ainda aonde tinha ido parar o carro com a sua esposa. Porque tudo tinha desaparecido de repente, deixando-o sozinho naquele lugar. De toda forma, não tendo tempo a perder, ele seguiu estrada fora, em busca de pedir ajuda. Nenhum ruído se ouvia, nenhuma voz humana. É como se toda a noite tivesse emudecido diante de sua tragédia, diante do choque de não poder compreender o que havia acontecido. Perdeu a noção de por quanto tempo perambulou, assim confuso, sem sequer lembrar mesmo o endereço de volta para casa. No entanto, depois de muito caminhar, conseguiu encontrar o caminho de volta, ainda que impressionado de não encontrar pelo caminho uma viva alma a quem pudesse pedir ajuda. Fazia frio. Ele pensava em Helena. Gostaria de que aquilo fosse apenas um pesadelo e que logo que chegasse em casa, houvesse uma explicação lógica que explicasse tudo. Mas não foi bem assim que aconteceu. Já na entrada da rua, ele percebeu uma movimentação atípica. Se antes, ao longo do tempo que havia caminhado, não tinha encontrado ninguém pelo caminho, a rua, por sua vez, estava lotada de gente, e toda aquela multidão vinha de sua casa. Muitos outros, do lado de fora, esperavam a vez de entrar. E aquilo causou nele um assombro, um arrepio, correu-lhe por toda a espinha dorsal, e ele tratou de apressar o passo, sem cumprimentar nenhuma das pessoas que passavam por ele. Avançava na direção da casa, mas sem nenhuma vontade de alcançá-la. E o motivo é muito simples. Tinha medo de vir a descobrir o que estava acontecendo lá dentro, na sala. Afinal, não tinha mais visto Helena desde que o acidente ocorreu. E nessa hora, mais do que em qualquer outra, tratou de pensar, começou a se perturbar, perguntando a si mesmo o que poderia ter acontecido. Como poderia explicar o fato de que quando ele saiu do carro, ele não a viu mais. E pela primeira vez, passou como um arrepio gelado pelo corpo a ideia de que talvez o corpo dela pudesse ter sido retirado antes de ele conseguir retomar a consciência e finalmente sair do carro. O que não explicava o sumiço do próprio carro, mas isso não era importante agora. Ele passou o portão, cumpriu os poucos passos que davam do jardim até a porta da casa e seus olhos tiveram que enfrentar a cena que ele definitivamente não gostaria de ter visto. No meio da multidão, que se acotovelava, cumprimentando seus parentes que choravam, havia um enorme caixão no centro da sala. Quis chorar, mas não chorou. Quis fugir dali, mas não pôde. Uma força irremediável, impossível de ser vencida, o arrastava até o lado do caixão, sem que ele pudesse virar o rosto ou sequer fechar os olhos para não constatar aquilo que o seu coração temia. Mas não houve meio de evitar. Ele se viu de repente diante do caixão, hirto de terror e sem a capacidade de articular nenhuma palavra. Paralisado, olhou ao caixão e o que enxergou lá dentro fez com que ele compreendesse tudo. Não era Helena quem estava morta. Quem estava deitado no meio de flores, entre as pessoas que choravam, era o seu próprio corpo. Desesperado e confuso,
Quis gritar em volta, quis pedir ajuda, quis que lhe explicassem o que estava acontecendo, se era algum tipo de brincadeira sem graça ou coisa do tipo. Mas foi tudo inútil. Ainda que gritasse a plenos pulmões, ninguém o escutava. Ainda que corresse e tentasse sacudi-los, para que se dessem conta de sua presença, de nada adiantava. As mãos atravessavam as pessoas como uma névoa, e ele não tinha mais nenhum poder de se fazer sentir ao tocá-las. Entretanto, desesperado por não poder aceitar o óbvio, ele gritava e chorava, sem ter coragem de olhar outra vez para o próprio corpo morto estendido no caixão. Debatia-se, esbarrando nos objetos à sua volta, sem nenhum prejuízo, já que não tinha nenhum poder de mover nada do lugar. É muito possível que, de forma aleatória, por conta de uma brisa ou de qualquer outro motivo aleatório, tenha derrubado uma das flores da coroa de defunto enorme que trazia o seu nome, como uma pequena homenagem de despedida por parte dos seus amigos. Nessa hora, tombou, resignado, de joelhos no chão, ao lado da flor que, em seu desespero, havia se desprendido das outras. E só então deu-se conta de que já não havia outro caminho para ele, senão aceitar que seu tempo neste plano já estava cumprido. Colocou a mão sobre a flor, constatando que era inútil tentar esmagá-la, de pura revolta. Foi nesse mesmo instante que uma outra mão se aproximou e, ao tentar recolher a flor do chão, colocou a mão sobre a sua, sem perceber que o fazia, sem sequer suspeitar que aquele seria um último toque. Aquela mão delicada, e ainda com a aliança de recém-casada, foi reconhecida imediatamente por ele. Era a mão de Helena, que havia sobrevivido ao acidente. Ele pôde ver seu rosto bem de perto, no momento em que escorria uma lágrima. Ela se manteve assim, parada por um instante, como se em transe pudesse sentir uma presença muito amada. Alguém veio oferecer ajuda, mas ela recusou, dizendo que estava bem, e tratou de se levantar, com a dignidade resignada de quem já entendeu que a vida tem que continuar. Inspirado por essa atitude, ele também se levantou, e ao olhá-la pela última vez, o seu rosto tristíssimo, envolto em véus negros, não pôde resistir e abraçou-a pela última vez. Ou melhor, tentou fazer isso. Mas o seu corpo, que já se esfumaçava, atravessou-a como uma névoa. Ela fechou os olhos nessa hora e beijou a flor que havia recolhido do chão. Nesse instante, a imagem que ele enxergava de si mesmo começou a desvanecer, misturando-se a uma luz branca que logo tomou conta de toda a sala, fazendo com que ele não enxergasse mais nada, além da própria luz. Estava cumprido até o último segundo que lhe cabia na terra. E ele, por fim, descansou em paz, separando-se para sempre da própria consciência. Pelos anos seguintes, ele vagou sempre pelo mesmo caminho, o último trajeto que ele fez após ter morrido, desde o lugar do acidente até a entrada daquela rua e aquela sala, que foi o último lugar em que ele esteve antes de ser absorvido pela luz branca. Esteve assim à espera silenciosa e humilde de que chegasse a hora de sua amada, para que enfim pudessem se reencontrar. Bom, gente, a história de hoje está contada. Está mais para uma história romântica do que propriamente para uma história de terror. Mas é isso. Eu espero que vocês gostem, curtam, comentem, compartilhem. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Se você já for, é sempre bom te ver por aqui. E no mais, sempre agradecendo a companhia de vocês. Um abraço bem grande para todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Até lá!